Feriadão chegando, muita gente quer se preparar para viajar, mas fica com medo quando está com criança em relação à febre, né? Se acontecer, o que é que vai dar, né? Quando se preocupar, quando levar na emergência. Então, assim, em primeiro lugar, observe a criança. Então, a criança que está se alimentando, bebendo líquido, respirando normal, fala normal, quando a febre baixa, a criança volta a ficar ativa. Basta manter a medicação de febre, a medicação que a criança já está acostumada, na dose correta, a cada 4 ou a cada 6 horas, se for o caso da dipirona ou do paracetamol, e de 6 em 6 horas, se você optar pelo ibuprofeno. Evita fazer um intercâmbio entre as medicações. Escolha uma, aquela que você sente que a criança responde mais rápido e passa mais tempo sem febre, e mantenha aquela nos intervalos, orientados. Se a gente começa a revezar, de duas uma, a gente pode medicar demais essa criança e levar efeitos colaterais, como na dipirona, pode dar uma hipotensão, né? Ou a gente acaba se perdendo sem saber que horas deu uma, que hora deu outra, quanto deu, então pode realmente medicar demais. Então, e não tem mais eficácia, a febre não vai deixar de voltar, ou a doença vai ficar menos grave, porque você ficou alternando medicação. Então, medicar a dose correta, intervalo correto. Tá? Banho frio, não. Há muito tempo caiu por terra. Banho frio, compressa fria, com álcool, então nem se fala. O banho deve ser só quebra de uma frieza, aquele banho levemente morno, depois que a criança começou a suar, depois que a medicação fez efeito, né? Se desejar, se não desejar, também não é necessário, tá? Então, mais importante do que a gente ficar medindo a temperatura de 30 minutos, de hora em hora, é observar a criança. A criança, às vezes, que nem tá com febre, mas que teve um quadro febril, passou e continua mole, respirando rápido, gemendo, vomitando, manchas no corpo, muito sonolenta, ou quando é um bebê muito irritado, esse merece uma atenção maior e ser levado à emergência. Então, não observe o termômetro, observe a criança, ok? Bom feriado!